Bom dia, meus irmãos, meus queridos. Estamos aqui mais um dia juntos para pensarmos, né, meditarmos na palavra de Deus e cantarmos juntos. Como peregrinos, nós estamos caminhando em direção à cidade celestial, à eternidade juntamente com o nosso Deus. E assim como o povo de Israel cantava indo em direção a Jerusalém, eu gostaria então de cantar um salmo com vocês. Que é o Salmo 127, o tão conhecido Salmo 127. E diz assim o Salmo: Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Será inútil levantar de madrugada, dormir tarde, comer o pão que conseguiram com tanto esforço. Aos seus amados ele o dá enquanto dormem. Esse é um Salmo de Salomão. E é interessante que ele fala aqui pra gente: se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham aqueles que edificam. Não faz sentido. Como ele fala em Eclesiastes, é tudo vaidade, né? Se o Senhor não está por trás das nossas vidas, da nossa família, se não é o Senhor que tem construído a nossa vida, a nossa casa e a nossa família, em vão nós trabalhamos, meus irmãos. Mas o interessante é que Salomão é o escritor desse salmo e ele foi o responsável por construir o templo. Como filho de Davi, Deus deu sabedoria a Salomão, deu riquezas para que ele possa, para que ele pudesse construir o templo. Era algo majestoso, né, para a época, algo inimaginável, algo gigantesco. Mas ele fala que é totalmente em vão construir todas essas construções, o templo, se o Senhor não for aquele que edifica. E nós estamos cantando então em direção a Jerusalém, pensando aqui nesse salmo que fala sobre a família, fala sobre o nosso trabalho, fala como o Senhor nos dá enquanto nós descansamos, a graça de Deus nos acompanha. E nós estamos trabalhando aqui na igreja, trabalhamos o tema sobre família. E a minha pergunta para você é: quem tem edificado a sua família? É na força do seu braço que você tem trazido a provisão para sua casa? É você, por esforço próprio, que tem sustentado o seu lar? Ou você é um instrumento nas mãos de Deus, que tem usado você para trazer a provisão para a sua família? Lembre-se, se o Senhor não edificar a sua casa, seu trabalho será em vão. E o nosso trabalho no Senhor não é em vão. Então, meus irmãos, cante isso com a sua família. Descanse em Deus. Ele nos dá enquanto dormimos, ou seja, nós, enquanto nós descansamos, enquanto nós precisamos dormir à noite, Deus está trabalhando ao nosso favor. Não é maravilhoso isso? Cante isso para o nosso Deus e Deus te abençoe durante esse dia.